perguntava: mestre, o que, que eu devo fazer para conseguir o nirvana? E Buda dizia assim: o nirvana, na realidade, é uma grande ponte atravessando um abismo, e é uma ponte sem corrimão. Então eu vou dizer para você: dance mais, ria mais. Na próxima aldeia, Buda encontrou uma mesma pessoa que lhe fez uma mesma pergunta: mestre, o que devo fazer para conseguir o nirvana? Se o nirvana, para que você o consiga, é uma grande ponte sobre um abismo, uma ponte sem corrimão, sem corrimão. Ria menos, dance menos. Aí os discípulos falaram: mas mestre, em determinado momento você diz ria mais, dance menos. Ria mais, dance mais. Ria menos, dance menos. É para que a gente dance ou ria? Eis que vem a toda luz. Eis que vem a todo amor. Eis que vem toda a vida. Eis que vem a por inteira. Eis que vem porque aqui estou. E onde eu estou, eu não me basto sozinho. Só me completarei quando tu estiveres comigo e eu estiver convosco. E essa música, ela é cantada, foi encontrada no idioma de sânscrito. E ela diz assim: Sangata Adam Samuadadvam Samomanansi Janatam Teuabhagam Jatapurve Sanjanana Upasate Samam E a citação é a seguinte: terei um grande pavor se ao término de minha existência me der conta de que minha vida não passou de uma simples cópia ou uma simples réplica do outro. O pavor de Bloom estaria em um trânsito terrestre onde ele não adquiriria a singularidade, elemento próprio que poderíamos computar como condição de realização do ser humano. O pensamento de Bloom poderíamos estampá-lo de outra forma: ou eu sou autor de mim, ou sou ator do outro. Poderíamos pegar um gancho com um outro pensamento da Mary Shelley, novelista britânica do século XIX, autora da grande obra Dr. Victor Frankenstein, quando ela cita: há dois modos de ser luz no mundo. O primeiro é sendo a própria vela que ilumina com sua luz, o outro é sendo o espelho que se limitará a refletir a luz.